Oi, pode sentar, pode sentar. Qual é o seu nome? Ah, você mesmo. Cláudia, tá aqui. A gente tava procurando você. Tinha mandado a Cláudia lá na frente. Assistindo no banheiro. Não tem problema. Não, demorou bem pouquinho. Deu até tempo de eu ir no banheiro também. Bom, vamos começar. Você tá com dúvidas de ter autismo, que foi mandado aqui pelo psicólogo, psiquiatra, alguma coisa assim. Ah, você só tá com dúvida porque você quer colocar na tua bio do Instagram. Eu entendo. Eu também. Eu também. Então, vamos começar? Beleza. Você autoriza eu usar as suas respostas para pesquisas? Tá certo, então. Vamos lá, preparado? Aqui tem chá, aqui tem água, tem uns biscoitinhos aí, bala. Pra você ficar bem confortável, tá bom? Cláudia, tu pode fechar a porta pra gente? Obrigado. Você prefere fazer coisas com outras pessoas do que sozinho? Ou você prefere fazer as coisas mais sozinho? Você prefere fazer as coisas sempre da mesma maneira? Quando você tenta imaginar coisas, você tem facilidade em criar a imagem dessa coisa na sua cabeça? Você esquece com muita frequência as coisas do dia a dia mesmo? Quando alguma pessoa falou pra você alguma coisa 5 minutos atrás, daí depois ela voltou no assunto, você esqueceu? As pessoas, puxam muito no teu pé por conta da tua memória. Interessante a sua resposta. Você escuta ruídos que as outras pessoas não escutam? Ah, não, antes fui eu que soltei um peido mesmo. Você presta atenção nos números das placas, nos números das casas, dos apartamentos, dos carros, dos panfletos, das lojas? Oh, não precisa ser números. Eu falei número porque é o mais comum. Mas alguns símbolos, alguma cor específica, qualquer coisa que você sabe que você presta muita atenção. Sério que você presta atenção nisso? Não, não é grave, não. Nada de grave acontece nesse teste, não se preocupa. É só que é a primeira vez que eu ouvi alguém falar isso aqui na consulta. Que presta muita atenção nos peitos das pessoas. Próxima pergunta, então. As outras pessoas falam pra você que você falou alguma coisa indelicada com frequência? Ah, eu também. Quantas pessoas contam uma história? Seja história de fantasia, história da vida real, tanto faz. Você consegue imaginar os personagens na sua mente? Você é fascinado por datas? Quando você está em grupo, você costuma prestar atenção em várias conversas? Ou você não consegue? Você tem que focar só em uma?
Você costuma reparar em coisas que as outras pessoas não reparam? Identifiquei com você nessa resposta. Você tem maior tendência a se apaixonar por coisas ao invés de pessoas? Você tem sensibilidade ao som, festas, shows, escolas, aglomerações, teatros, centro da cidade? Tá certo. Você gosta de conversar? Você tem facilidade em fazer novos amigos? Sempre foi assim? Assistir os filmes no cinema ou em casa? O escuro te atrapalha um pouco? Você tem facilidade em perceber o que as pessoas querem falar para você nas entrelinhas? Você está conversando com uma pessoa, você consegue perceber se ela fica entediada quando ela conversa contigo? Quando você está no telefone, você não tem certeza de quando é a sua hora de falar? Tem dificuldade em perceber? Você é mais da emoção? Da razão. Quando você é interrompido em algo que você estava fazendo, você consegue voltar a fazer depois com facilidade? Ou você fica meio perdido? Quando você era criança, você brincava de quais brincadeiras? Pode falar que eu vou anotar. Pode falar suas favoritas ou a que você lembra. Três. Você tem dificuldade em se imaginar no lugar de outras pessoas? A empatia? Você acha que você é empático? Por exemplo, se eu te pedir agora para você estar aqui no meu lugar, imagine como é lidar com pacientes, como é lidar com diagnósticos, como é lidar com uma vida na área da saúde, em muita relação com as pessoas, muita conversa. Você consegue? Não só eu, mas de qualquer pessoa. Você gosta de eventos sociais? Você gosta de conhecer novas pessoas? Você tem dificuldade de lembrar os aniversários?
E ainda falando de aniversário, você gosta do seu aniversário, da sua data de comemorações? Me diga mais sobre isso. Como é que você sente no seu aniversário? Pode falar. Com base na sua idade, você acha que você condiz as suas atitudes com a sua idade? Ou você acha que ainda vai demorar um pouquinho? Ou que você está atrasado? Ou que você está adiantado na forma de ser com base na sua idade? Tá certo. Você tem facilidade em lidar com crianças? Como você se sente em relação a crianças, filhos? Então o resultado já vai sair. Parabéns. O seu resultado é que você é autista. Parabéns. E o seu hiperfoco é em peitos. Tá certo isso, Cláudia? Pode? Que eu nunca vi. Meus parabéns. Agora a bio do teu Instagram vai ficar maravilhosa. Você vai botar lá o símbolo do autismo. Ou escrever, né? Ou os dois. Parabéns. O teu colarzinho de autista. Pode colocar. Que lindo. Eu acho que combina muito com a tua estética. Agora, você tem que comprar um fone de ouvido, né? Pra usar fone de ouvido em festas, em vários lugares públicos, assim que, né, as pessoas vão entender mais você. Ah, não esquece do colar. Meus parabéns. Ah, você tem um colega que quer também colocar na bio no Instagram? Então manda ele aqui. Manda ele aqui que a gente já confere pra ele. Ah, muito obrigado. Não tem de quê.